meus lindos! No vídeo de hoje eu vou te ensinar como fazer uma skin Soft Aesthetic grátis aqui no Roblox. Pare de gastar seu dinheiro comprando Robux no Roblox. Eu te apresento a Clothes Store, a melhor loja de Robux barato no Discord. Além disso, você pode comprar vários itens e Game Pass dos jogos do Roblox, como Blox Fruit, Blade Ball e muitos outros. Link na descrição do vídeo no primeiro comentário fixado. E se você quer aprender a conquistar Robux, entre no link do meu perfil. Já estou aqui com a minha personagemzinha. A primeira coisa que eu vou fazer tá mudando ela. Você pode colocar qualquer uma dessas aqui que fique básica, só pra gente conseguir modificá-la melhor. Agora no seu marketplace, você vai começar a pegar alguns itens. Vamos então vir em todos. E agora a gente vai estar começando a clicar nesses três tracinhos. Vamos colocar a parte do username com o username do Roblox. É só você escrever Roblox. Depois, na opção do preço, você vai vir aqui colocando 00 e depois vai colocar do preço menor para o maior e depois é só você estar aplicando que ele vai filtrar todos os itens grátis que tem no Roblox aqui no catálogo. Pessoal, olhem a quantidade de itens grátis que tem aqui neste catálogo. É muita coisa! Então vamos começar com a skin feminina. O cabelo, pessoal, você pode escolher ali a cor que você quiser, que se chama Lily. Eu vou estar pegando ela aqui pra vocês verem. Essa daqui é a personagem que eu tô falando. Vamos estar pegando ela. É só clicar nesse botão verde pra estar coletando. De rosto, você pode estar deixando essa. Ou pegar a Silly Face também, que vai dar muito bom. E para os shorts, eu vou estar usando esse Jean Shorts with White Shoes. Esses shortinhos bem aqui, pessoal. Agora, pessoal, pra skin masculina, eu vou estar usando o Blood Spiked Hair. Esse bem aqui. Pra pegar é só clicar no botãozinho verde e colocar em Get. E aí você já vai estar pegando o item. E pra calça dos meninos eu vou estar usando a Black Jeans. Essa calça bem aqui com o tênis marrom. Agora vamos começar a customização. Vou começar pelo menos primeiramente pela skin feminina. Vou estar tirando aqui o cabelo do masculino. Eu vou mostrar dois cabelos que você pode estar usando. Esse daqui que é da Lily que eu acabei de pegar. Mas, pessoal, se você tiver esse cabelo daqui, use ele, tá? Que é da Twice Blonde Pigtail. Porque ele é muito lindo. Mas eu sei que tem gente que não tem. Então, se você não tiver, usa da Lily. Agora, vamos começar a estar colocando os troncos, né? Na parte do tronco, pessoal, eu vou estar usando o da Woman, tá? Que seria da Baconzinha normal. Chama esse aqui, ó. Woman Torso. E vamos agora para os bracinhos. Então, eu vou estar usando esse daqui da Woman. E agora, no próximo bracinho, a gente vai estar equipando o mesmo bracinho, que seria da Woman. Para as perninhas, pessoal, eu vou estar deixando ela quadradinha porque eu acho que fica mais bonitinho, tá bom? Pronto, ela vai ficar mais ou menos assim. Agora vamos começar a customização. Vou começar pela roupa, na parte das clothes. A gente vai vir aqui na parte da classic shirts. E aí você vai estar fazendo essa blusa aqui. Vou estar deixando aqui bem grandona a imagem para vocês tirarem print da tela. Pode tirar print dessa imagem. Depois que você tirar o print, você só tem que recortar para que ela fique quadradinha. E também já vou aproveitar e deixar a versão masculina. Então, se você for pegar a versão feminina, tira print da primeira. Se você for fazer a masculina, tira print da segunda. Então, vamos agora aqui no seu navegador e vamos pesquisar pelo Roblox. Você vai ser logado para o site do Roblox. E fiquem tranquilos, se você tiver pela versão do celular, é só clicar nos três tracinhos e mudar para a versão do desktop. Depois, vamos vir na parte de criações, que é bem o terceiro botãozinho ali em cima. E vamos colocar aqui nessa segunda opção, na opção de Creates. Na opção da criação seria, tá? E depois vai carregar essa parte onde a gente vai colocar no avatar itens e na opção dos clássicos, que é a última opção, e tem que estar na classic shirts. Depois eu colocaria upload. E aí você vai estar colocando o upload da blusa que você acabou de pegar. Se você for menina, você vai fazer esse daqui. Se você for um menino, você vai fazer esse daqui. Eu vou fazer do menino porque da menina eu já tenho. Você pode pôr o nome que você quiser, tanto faz, tá? E depois vai clicar nesse botãozinho azul e esperar estar carregando para que sua blusa fique pronta. E como vocês podem ver, a blusa masculina também já está bem aqui, pessoal. Mas vamos começar com a skin feminina. Depois de colocar essa blusa, pessoal, vou estar vindo na opção dos personagens e depois vou vir aqui na opção das skins, tá, pessoal? E a primeira coisa que eu vou fazer é colocar ela na opção de todos, tá? Na opção do Advanced, e vamos colocar essa cor bem aqui. O tom de pele dela vai ser esse daqui. Agora, na opção dos troncos, a gente vai colocar na cor do rosa, que é exatamente a mesma tonalidade da blusinha. Agora, pessoal, a gente vai vir na opção dos acessórios, quer dizer, na opção das roupas. E aqui a gente vai vir na opção das classic pants, que seriam ali as calças. Para as calças, a feminina, a gente vai estar usando esses shortinhos bem aqui. Vamos então agora para os acessórios. Os acessórios são opcionais, mas eu vou mostrar os acessórios que eu vou usar nela. Começando primeiramente com o acessório de cabeça. Ou você pode estar usando essa florzinha aqui, que é muito fofa. Ou também você pode estar usando esse fone de ouvido. Eu vou estar ensinando agora para vocês como pega, porque eles são do mesmo jogo. Você vai pesquisar pelo Chargeverse. Esse daqui é o mapa. Para pegar o item que eu mostrei para vocês, vocês vão ter que entrar no seu portal. E aí, pessoal, tudo que você tem que fazer
fazer colocar ali a sementinha com as mesmas características que ele tá pedindo. Então, por exemplo, essa daí precisa de negocinho de floco de neve e de água. E ela tá exatamente pedindo a mesma coisa e é só você ir plantando. Aí você tem que plantar em todo lugar que tiver com a sementinha pra plantar. Depois que você conseguir plantar tudo, ela vai te dando ali um item grátis. Mas o item grátis é aleatório, então você vai ter que dar a chance ali de conseguir pegar o item de cabeça igual o meu que eu peguei. Eu vou estar usando a florzinha porque eu achei que ficou mais bonitinho. Agora, pessoal, eu vou vir na parte da face e vou estar usando esse item bem aqui. Ele também é grátis, é da Lilo Boba. Ela foi lá no evento que teve no minigame do ELF Up. Então, se você tivesse assistido meu vídeo, você já teria pego esse item. Mas pra caso não tiver, é só você não colocar nada. E agora, pessoal, vou vir na parte do back, que seria a parte das costas. E aí você pode estar pegando aqui uma bolsinha cor de rosa que combine. No caso, eu vou estar usando essa daqui, que foi de um evento que teve da Hello Kitty Café. E ele é super fofo, olhem só. E agora, pra finalizar, pessoal, a nossa personagem, eu vou vir na opção de Red Bar. Se você não tiver nenhuma face, né, na Classic Faces, aqui ó, Classic Faces, você pode deixar essa daqui mesmo. Mas se por acaso você tiver alguma cabeça, eu recomendo que vocês ponham uma cabeça que eu vou pegar aqui embaixo, que é muito fofinha. Que é essa Crying Girl Face Red. Ou essa também fica muito fofinha de blush. Ah, eu achei que a do blush ficou mais bonitinha, ó. Blush Power Red Red. Esse foi o resultado da skin feminina. Vocês gostaram? Eu achei que ficou muito fofa. Então vamos começar aqui na parte das clothes. E eu vou começar primeiramente na Classic T-Shirts e colocando a camiseta que a gente acabou de pegar, que foi essa bem aqui. Agora, pessoal, vamos ver na opção da Red Body, na opção das skins. Vamos colocar aqui, se tiver na opção de Start, você coloca no Advanced. E na parte do tronco, você pode pôr ou ela branca, ou ela mais pro castanho e tudo mais. Mas eu acho que eu vou ter que colocar na, talvez na branca, tá? Agora vamos voltar aqui na opção das roupas mesmo. E vamos vir na opção aqui das calças. E vamos estar colocando a calça que a gente pegou, que no caso foi essa bem aqui, olha. Bom, agora vamos continuar a nossa skin, indo para a parte do cabelo, vindo em Red Body. Vamos vir na opção de Hair e vamos colocar esse cabelo bem aqui. Como eu disse, também o cabelo é opcional, mas eu acho que esse cabelo aqui fica muito bonitinho. Mas outro cabelo que eu gosto bastante pra essa skin, deixa eu ver se eu acho, esse daqui do John. Olhem só que bonitinho aqui também. É só você pesquisar por John no seu Roblox que você vai encontrar esse cabelo bem aqui. E agora vamos pra parte dos acessórios. Eu vou colocar esse fone de ouvido do Jurassic Park, pessoal. Ele é bem bonitinho também, ele é super fácil de pegar. E depois disso, pessoal, você pode também colocar algum bonezinho se você quiser, que fica muito da hora também. Agora na parte da back, que seria as mochilas, você pode colocar ali uma mochila que você acha que fique legal. Qualquer mochila vai estar servindo. Mas eu recomendo que geralmente seja uma mochila preta, tá? Olha essa aqui de futebol, fica bem bacana. Mas duas que eu acho que fica legal é essa daqui, tá? Que é da Vans. Olhem só que da hora que vai ficar com a nossa skin. Mas se por acaso você não tiver essa mochila do evento porque ela já não tá mais disponível, tem essa versão daqui e essa versão daqui. Tanto faz, eu acho que essa daqui tá mais bonitinha, olhem. Olhem só que da hora que fica, tem que ser uma mochila mais preta. E também tem até mesmo o violãozinho, gente, olhem só que com o violão. Eu achei que ficou muito da hora com o violão. Eu acho que eu vou deixar o violãozinho. Esse violão, pessoal, é do George Ezra. E o último detalhe, eu vou estar vindo na opção de Red Body de novo. Vamos vir na opção das skins, tá? Desculpa, na Classic Face. E você pode estar colocando outra face. Pode ser essa da Wild Smile, você pode pôr, deixar ela sem nada, deixar essa com a John Face, você escolhe. Mas se por acaso você tiver alguma cabeça dessas daqui, você pode estar colocando essa Star Eyes Head, que eu acho que combina muito com ele, né? Como se ele fosse músico. Ou essa Blush Power Head, que também fica muito fofo. E olhem só, pessoal, o resultado final. Eu achei que essa skin também ficou muito gracinha. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Comente aí se vocês gostaram dessas versões de skin. Eu achei muito fofinho e é muito fácil de fazer. Um super beijo e até o próximo vídeo. E tchau, tchau!